a todos os seus familiares. Em nome de Jesus nós oramos. Amém, irmão? Amém, tá feito. Queria pedir o coral para cantar mais um hino, mais um cântico, e estaremos logo após encerrando então o culto dessa noite.
Se coloque de pé, igreja, e receba a bênção que o Senhor te deu nesta tarde. Toma